confronto do passado com o presente. Estamos começando mais um arquivo histórico para você acompanhar na Memory News. Fique ligado! Olá pessoal, estamos começando mais um arquivo histórico para você acompanhar na Memory News. Após um tempo, estamos gravando de novo o arquivo histórico com muita notícia para você, os melhores documentários para você acompanhar aqui na Memory News. E o tema de hoje, vamos falar sobre cultura. O termo cultura tem uma série de significados diferentes, embora próximos, o que causa muita confusão conceitual e dificuldades, inclusive na esfera governamental. Vamos falar sobre o sentido antropológico, o sentido estrito, a diferença entre arte e cultura, e ainda, noções de cartografia, coordenadas geográficas, fuso horário, estações do ano e suas curiosidades. Coordenadas existentes. Estamos começando o arquivo histórico e você vem com a gente. Os sentidos da cultura. O termo cultura tem uma série de significados diferentes, embora próximos, o que causa muita confusão conceitual e dificuldades, inclusive na esfera governamental. Se existe um ministério e inúmeras secretarias de cultura, tanto estaduais quanto municipais, é necessário saber que objeto esses órgãos se ocupam. O sentido antropológico. Do ponto de vista da antropologia, o termo cultura refere-se a tudo que o ser humano faz, pensa, imagina, inventa, porque ele é um ser cultural, não sendo capaz de viver somente guiado por seus instintos. Ele é levado a construir ferramentas que possam ajudá-lo a instalar-se no mundo, a sobreviver, a desenvolver sua humanidade. A essas ferramentas dá-se o nome de cultura. A cultura, no sentido etimológico, é o cultivo de ser o seu processo de humanização. É a atribuição de significados ao mundo e a nós mesmos. Significados que são passados adiante e modificados de acordo com as necessidades de cada grupo. A cultura sempre responde aos desejos e necessidades dos grupos, das comunidades e da sociedade em geral. Por isso, a cultura é plural, dinâmica e diversificada. A cultura, além de mediar nossa relação com o mundo, também age como cimento, elemento de união entre um certo grupo de pessoas que adotam os mesmos usos, costumes e valores em torno da vida, segura e contínua para a sociedade humana. A cultura dá sentido de pertencimento, isto é, de fazer parte de um determinado grupo que, além da língua, divide também o vocabulário, o sotaque, os modos de vida, os valores, etc. Além da oportunidade de auto-reconhecimento, a cultura também proporciona a possibilidade de autoprodução e de prazer, explicando se o indivíduo não nasce humano, mas se torna humano ao longo da vida. Ele se produz durante esse processo de humanização. Aprende a falar, a se comunicar, a se comportar em sociedade, segundo determinados padrões de sua cultura. Aprende também a agir, desejar e criar, constrói a si mesmo dentro do grupo social e com o grupo social, isto é, com a ajuda do coletivo. A partir dessa visão ampla de cultura, tudo no mundo é cultura, não existindo um único aspecto que não seja cultural. O sentido estrito, a arte. Voltando ao problema que é chamado cultura, apelemos para o senso comum. É só abrir um jornal e ler o caderno de cultura para entendermos o uso que se faz dessa palavra. O termo cultura, em sentido irrestrito, diz respeito à produção ligada às diferentes práticas artísticas, ou seja, as manifestações que fazem uso das linguagens artísticas, sejam populares ou eruditas. Essa produção tem uma característica muito interessante. Existe, independentemente de relações utilitárias ou práticas, um templo grego ou uma igreja gótica tem valor que vai além da função prática de obrigar as práticas religiosas. Eles aparecem
figuram entre as coisas do mundo e se apoderam de nossa intenção, de nosso sentimento, comovendo-nos, revelando significados internos que são atualizados a cada geração. Diferença entre arte e cultura. José Teixeira Coelho Neto, intelectual brasileiro contemporâneo, estabelece várias diferenças entre culturas e arte. Um texto no qual discute parâmetros para a criação de uma política cultural e uma política para as artes. Em primeiro lugar, a cultura é criação coletiva e é dirigida para a comunidade, reforçando seu modo de ser. A arte, ao contrário, é criação individual e dirigida para o indivíduo. Mesmo as artes coletivas, como o cinema, o teatro, a dança, são autorais, isto é, revelam a visão de um criador ou diretor. A cultura é uma necessidade, pois para viver em sociedade é necessário aprender a cultura local, a língua, os modos de vida, os valores, etc. Já a arte não é necessária na vida humana. Pode-se viver sem arte. Ninguém é obrigado a produzir ou desfrutar a arte. Ela é um privilégio para quem faz, para quem aprecia, uma vez que é fruto de um desejo forte e intenso. Por isso, existem os direitos culturais assegurados pela Constituição, mas não existem direitos artísticos. Explicando, tudo aquilo que é uma necessidade para o ser humano deve ser um direito. O que não é necessário não pode se tornar nem direito nem dever. A cultura é útil para instrumentalizar os indivíduos a viver em sociedade e enfrentar novos desafios. A arte, por sua vez, é gratuita, ou seja, transcende tudo e qualquer fim que se proponha para ela. Ela amplia a esfera da presença do ser, enriquece o indivíduo, ajuda no seu desenvolvimento propriamente humano. A cultura é comunicação, pois para ser útil, deve ser comunicada. Seu significado circula pela sociedade. A arte expressa o universo. Sua abordagem é interpretativa. Não qualquer interpretação, mas a interpretação competente que leva em consideração tudo que está em jogo na obra. A finalidade social da cultura é reconfortar, tranquilizar, permitir que o indivíduo encontre seu lugar. A cultura faz estabilidade para a comunidade e o indivíduo, entrega a sociedade a si mesmo e a cada um ao coletivo. Segundo Teixeira Coelho Neto, a cultura cuida do outro, da identidade. Já a arte é uma obra de risco. Envolve o jogo que desestabiliza, desintegra, tanto quem faz, quem recebe. Ela não cuida do outro. A arte incomoda. Seguimos com o nosso arquivo histórico, falando sobre noções de cartografia. Imagine, tempos atrás, como era conseguir navegar pelo nosso planeta? Deveria ser quase uma odisseia para os exploradores conseguirem encontrar certos lugares pelo mundo. Mas com os gregos, essa história começou a mudar. Ao perceberem que precisavam de um instrumento que pudesse confiar e que representasse as cores e graus de determinado local, foi assim que surgiu a cartografia, no século 6 a.C., pelos navegadores e militares da Grécia. Por isso, o mapa possivelmente mais velho já encontrado é feito de argila, na Suméria, com a representação de um estado. A cartografia nada mais é do que a representação de uma determinada área por meio de mapas. Hoje, existem muitos outros objetos que podem ser usados para navegação e outras locomoções pela Terra, mas a cartografia ainda assim não perdeu a utilidade. Sem auxiliar tanto atualmente grandes deslocações, os mapas acabam encontrando guarida na sala de aula e hoje ajudam muito no ensino da geografia para os alunos.
podemos reconhecer um mapa por causa da escala. Essa técnica é usada para que seja possível representar um determinado local e pode ser feita em escala numérica ou gráfica. Numérica é utilizada por meio de uma relação matemática. A primeira informação que ela passa e quando certo espaço for reduzido, por exemplo, 1 dividido por 200 mil ou 1 por 200 mil. Nisso é possível saber que o mapa é 200 mil vezes menor que o local que ele representa. Já a gráfica é representada por pequeno segmento da reta graduado. Nele está estabelecida a relação de distâncias. Por exemplo, um centímetro é igual a um metro. Coordenadas geográficas. Para se localizar na Terra, ou até mesmo para ser localizado, são utilizadas as coordenadas geográficas. Essas coordenadas, na verdade, são linhas imaginárias que cortam o nosso planeta. São os paralelos e os meridianos que proporcionam a localização correta em nosso mundo. Fuso horário. É por causa do movimento da Terra que o fuso horário existe. Isso acontece por causa da rotação. Quando ela gira em torno do próprio eixo, essa ação acaba resultando em dias e noites. Enquanto uma parte do planeta está voltada para o Sol, a outra metade está virada para a escuridão do universo e contando apenas com a baixa luz que a Lua, nosso satélite, que não possui luz própria, acaba mandando para nós. O ponto zero da hora do mundo é o meridiano de Greenwich a oeste. A cada 15 aumenta uma hora e oeste diminui. No Brasil, apesar do tamanho do país, são utilizados apenas 3 fusos diferentes. Isso acontece porque em 2008, após a proposta do senador Tião Viana, do PT do Acre, e aprovada pelo então presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o Brasil acabou eliminando um. Na lei aprovada, o extremo oeste do país, onde se localiza o Acre, teve os relógios adiantados em uma hora para que pudesse melhor se adequar aos programas de televisão e à faixa etária. As estações do ano e suas curiosidades. Outono, do latim, autumno, que significa tempo de colheita, começa no dia 21 de março e vai até o dia 21 de junho. Inverno, do latim, hiberno, é baseado no relógio biológico de alguns animais que precisam hibernar, como os ursos, por exemplo, que se recolhem durante o período de frio. Começa em 21 de junho e vai até 23 de setembro. Primavera. A origem do nome também vem do latim, primoveri, ou no começo do verão. A estação das flores, tempo que o planeta fica mais colorido, só não no outro lado do Equador, já que a estação lá é de outono. Começa em 23 de setembro e termina em 21 de dezembro. Verão, do latim verano, é a estação mais quente do ano e também aquela onde a incidência de chuvas é maior. Coordenadas existentes. Plano equatorial é a linha que separa a Terra em polo sul e polo norte em partes iguais e, como o próprio nome diz, se situa na altura do Equador. Paralelos são as quadrados. É como se o planeta fosse dividido em pequenos pedaços e são paralelos à linha do Equador. Meridiano de Greenwich é o meridiano utilizado de forma referencial desde 1884 devido a um acordo internacional firmado entre os países. Esse foi feito para padronizar as horas em todo o mundo. Ele foi escolhido por cortar o Observatório Real de Greenwich, um distrito de Londres. Meridianos são linhas que ligam paralelamente os polos norte e sul. Latitude é a distância medida em graus entre o arco do meridiano e a linha do Equador. Já a longitude é a localização de um ponto de superfície terrestre medida em graus. Isso é feito nos paralelos e no meridiano de Greenwich. Estações do ano. Vimos acima que a rotação da Terra determina os períodos de dia e noite em nosso planeta. Contudo, é outro percurso que ela faz que acaba resultando nas estações do ano. Esse movimento nos chamamos de translação. Na translação é possível perceber que a Terra não faz o caminho certo, ela tem uma inclinação em seu plano orbital. Assim, ao inverno as noites são maiores que os dias, e no verão o contrário.
Apenas no outono e na primavera é que os dias e noites possuem 12 horas cada um, isso porque nessas rotações o Sol está exatamente na linha do Equador. E esse foi mais um Arquivo Histórico. Gostaram do programa? Envie a sua opinião na postagem desse vídeo na Memory News. Acesse a fanpage de notícias mais dinâmica do Facebook, a Memory News. Se você ainda não curtiu a nossa página, venha curtir. Informação, prestação de serviço e muito esporte para você. E ainda tem o site a toda velocidade com as notícias do automobilismo mundial. Acesse o nosso blog memoryavance.blogspot.com, atodavelocidade.com.br, que é o site do A Toda Velocidade. Acesse a Memory News, espalhe para os seus amigos. Obrigado a você que me ouviu em mais um documentário do Arquivo Histórico. Você que me ouve no ônibus, na escola, na sua casa, pelo computador, pelo celular, um tablet, pela sua televisão, smartphone. Muito obrigado pela sua companhia. Grande abraço a todos e até a próxima. Memory News, compartilhando a informação com você. Até lá! E esse foi o Arquivo Histórico, confronto do passado com o presente. Acesse a Memory News e fique por dentro das notícias atualizadas e compartilhadas.